Amiga, mandaram em euro. Ah, olha, a vida na Itália, Kézia Silva. Um beijo, beijo, Kézia. Beijo, Kézia. Um ela mandou um beijo, amiga. A Tita mandou pra gente. A Tita. É amiga da Bu. É, maravilhosa. A ela vem, que, que ela mandou? Bu, hum. se pudesse, Ai, que momento Deus. da sua vida você gostaria de reviver? Nossa. Essa foi profunda. Nossa, foi muito. Foi muito profunda. É o um avião passando pai. ele. Helicóptero. Deixa eu pensar. Eu acho que. Acho que. Sei lá, meu pai faleceu, era muito apegada a ele. Acho que passar mais um tempinho ali com ele. Aproveitar mais. Aproveitar mais. A gente sempre pensa isso, né? Uhum. Uhum. Podia aproveitar mais, podia ter falado mais, eu te amo, podia ter abraçado mais, né? Sempre depois. Depois. É. é. Ai, fofa. Paps. Mas com certeza ele tá te vendo lá de cima. Sim.